Olá, eu sou o Vasco Santos e esta é uma nova etapa para o Motorcycle Sports, com um programa de televisão semanal com toda a informação e novidades sobre as duas rodas. E hoje temos a Yamaha Tenere 700. A primeira vez que testei esta moto, fiz 1600 km em 4 dias e atravessei Portugal duas vezes, uma em off-road e outra em asfalto. E uma coisa que me percebi é que a concorrência está a fazer motas do segmento Adventure mais complexas, mais pesadas, e a Yamaha conseguiu fazer o unicórnio que todos procurávamos, que é uma moto mais simples, mais leve e mais ágil. É claro que perfeita, não existem motas perfeitas, mas a palavra-chave aqui é o equilíbrio, tanto na relação qualidade-preço, como na relação entre off-road e estrada. Em relação à ergonomia da moto, ela tem muito boa posição de condução. O guiador alto permite andar em pé durante muito tempo numa posição super confortável. Já o assento é estreito e permite andar de botas de motocross sem qualquer problema. Mas parece que a Yamaha queria parecer baixa nas fichas técnicas e optaram por colocá-lo baixo. Aqui no cockpit tem um LCD básico e fácil de ficar familiarizado. Ele tem informação básica como gasolina, consumos, rotações, temperatura exterior, etc. Isto é tudo controlado com o polegar no punho direito. Uma das razões pela qual esta moto é tão boa no todo o terreno tem a ver com a tração que ela consegue imprimir na roda traseira e na roda da frente também. A Yamaha fez uma coisa muito inteligente, foi subir o pinhão de ataque. Nesta gama Adventure, todos os construtores se deparam com problemas de tração. Porquê? Porque elas são quase tão pesadas como as motos Tour, mas precisam ter um pulso de suspensão bastante grande como as motos off-road. E o facto de ter o pinhão de ataque tão alto, aliado a uma cremalheira grande, ajuda muito, mas mesmo muito, na tração traseira. Em relação ao motor, este é um dos motores mais bem-sucedidos da Yamaha. Este CP2 é o mesmo motor que equipa a MT-07 e bita 72 cavalos às 9000 rotações. É um motor redondo, excelente em baixas e em médias rotações, mas ao mesmo tempo tem uma ótima velocidade de ponta. Em relação às suspensões, ela lida muito bem com pequenas irregularidades, mas tudo o que é maior que isso, ela avisa-nos que não gosta muito desse tratamento. As suspensões são reguláveis e dá para regular a pré-carga da mola com um ou dois ou três cliques, nota-se logo muita diferença e não é preciso utilizar ferramentas. No meu caso, eu gosto de pôr a suspensão mais rija quando vou andar rápido ou com passageiro, ou mais mole quando vou fazer todo o terreno ou vou andar a uma velocidade mais baixa. Na estrada, ela é muito suave e o motor é muito redondo. Na maior parte das vezes, não é necessário pôr uma mudança abaixo para ultrapassar. Na autoestrada, tanto a quarta, quinta como sexta mudança são muito suaves e o motor é muito confortável, onde mal se notam as vibrações. Outro fator que contribui para o conforto é a proteção aerodinâmica, que é bastante mais eficaz do que pensei quando olhei à primeira vista. Nos pontos a melhorar, eu gostaria apenas que a Yamaha melhorasse o facto do ABS, de ser preciso tirar a mão do guiador e vir aqui carregar 5 segundos no ABS para o desligar, porque cada vez que desligamos a chave e ligamos, ele por default parece ligado e no todo o terreno queremos sempre ter o ABS desligado, o que pode dar origem a sustos, porque se ligamos a moto e o ABS está ligado, avançamos, quando travamos, ela não vai travar. Também uma versão Rally da T7 com estas cores lindíssimas que são em homenagem às primeiras Tenerés que fizeram o Dakar. A moto tem algumas alterações, como as jantes douradas, tem proteções do cárter, radiador e corrente em alumínio, tem um escape a Krapovic, entre outras coisas, e piscas em LED. Para terminar, a Tenere 700 oferece precisamente o ideal, nem a mais nem a menos, seja em termos de componentes, comportamento ou de preço. Esta é uma moto que dá para utilizar no dia a dia, em asfalto e no todo o terreno. Fiquem atentos porque todas as semanas vamos ter mais testes e informação.
Olá, Nilton. Muito bem-vindo ao Motorcycle Sport. Obrigado, meu. Vamos começar pelo início. De onde é que começou esta paixão pelas motas? Começou... quer dizer, se quiseres ir para o lado do meu pai toda a vida me ter mostrado fotos de ele andar de moto em Angola e com uma cabra, meu pai andava com uma cabra, tinha uma cabra de estimação, em Angola era assim, um tigre, uma cabra, uma macaco, era igual. Então o meu pai andava com uma cabra que se montava na moto e ia, e toda a vida andou assim. Era um pai que naquela altura deixava ir para a escola ou era mais resguardado? Para a escola que é de moto? De moto. Não, nunca na vida. Nada? Esquece. Ah. Não havia... Na verdade, eu acho que posso arriscar, eu cresci em Proença Nova, Zona Centro, possivelmente eu posso arriscar que seria a única DT LC em Proença Nova. Portanto, aquela, havia uma moda na altura, roubava os capos, eu acho que se levasse para a escola, desaparecia a moto no dia a seguir. Não havia que essa coisa, agora vais-te armar para a escola de moto e não sei o quê. Não. Andas ao fim de semana e tal. Em termos de viagens? Fala-me um bocadinho sobre isso. Viagens ainda não consegui fazer. Eu tenho um desafio com um amigo do Algarve, com o Felipe, que nós fazíamos uma coisa que é Portugal sem destino. Em que basicamente nós arrancamos, ele vem do Algarve, encontramos em Évora, e depois há duas premissas, que é não ter destino, paramos onde nos apetecer e dormimos onde nos apetecer, e não vamos a autoestradas, portanto andamos só por nacionais. Essa é uma das viagens obrigatórias. Se há alguma viagem de sonho que tu tens? Gostasse de fazer a Suíça. Bem, eu adoro a Suíça, é dos países... Picos da Europa, Sardanha é um sítios onde eu já fiz de carro e passei lá e disse, pá, queria fazer isto de moto. E talvez seja a Suíça no verão, no inverno diz que aquilo é um bocado frio, mas no verão passei, subi, por exemplo, uma coisa que é Merlochesse Frut, que é a seguir a Interlaken, e tu sobes aqueles picos em pleno verão verde, que quase dói na vista, e depois ainda neve lá em cima, e achei aquilo lindíssimo para fazer de moto. Portanto, essa é uma das coisas que está aqui encaixada. Qual é o género de motos hoje em dia que preferes? Eu gosto de todas, mas não dá para ter todas, não é? Como este espaço que nós temos aqui, não dando para ter na sala, não é? Como estamos aqui a ver. Já gosto, por exemplo, agora tenho a FJR, que é a viagem, já gosto um bocadinho desse conforto, desse lado menos... Tens algum desejo ao clube de ser GNR? Fala-me sobre isso. Não, esse não. Desejo. Não. GNR e PSP, PSP também ou não? Também, sim. Não é? Não, mas realmente as motas têm um extra conforto, extra... Tem na mesma a garra, porque é uma 1300, portanto, está ali tudo, não é? Não te falta nada, portanto, se quiseres fazer picantes nos semáforos, não ficas atrás de ninguém. Mentira, eu não faço isso. Mas tens o outro lado de conforto, e hoje em dia esta evolução, queres o espelho para cima, queres menos vento, sobes o espelho, é só carregares aqui. Eu dou um certo... Acho que as pessoas trabalham, os cientistas e os engenheiros inventam aquilo, e eu acho que é uma ofensa não se usar. Fala-me um bocadinho sobre as motas de referência que tens na tua vida. Tu, no início, apaixonas por uma marca, acho que obrigatoriamente acabas por andar sempre ali muito, muito perto ou dentro da mesma marca. Portanto, sempre tive Yama, muito. Comecei na DTLC, como disse, já passei pela MT-07, MT-09, agora é FJR. Pelo meio, tive assim motas mais pela paixão do Naked, por exemplo, as Café Racer e essas coisas, há uns anos uma Suzuki Café Racer, depois saiu uma Yamaha 400 também. Moto Guzzi, também passei pela Moto Guzzi, embora os motores de dois tempos eu acho que chocalham ali um bocadinho e às vezes nem sempre sou apaixonado, acho graça no início, mas depois prefiro os motores de quatro tempos. E depois FJR, XJR 1300, uma moto que sempre gostei muito, embora a caixa de 5 velocidades, eu acho que faltava ali uma de 6 velocidades, e agora FJR estou para já confortável, porque até se tu encaixares, se dobrares muito bem os teus filhos, eles cabem nas malas. Cobri isso. Pronto, muito bem dobrado, se tivesse filhos chineses com trocinistas, dava para levar na mala. A tua mulher não anda de moto? Anda comigo só. Okay. Ela a conduzir, não. Aqui há uns anos tentei-lhe oferecer uma moto, fomos para Monsanto e eu devia-lhe se calhar ter oferecido uma acelera e não pensei, se calhar ela depois... De alguma forma mais simples. Sim, porque ela anda de bicicleta, mas não sabe meter mudança. Então espalhou-se, esfolou os braços todos, depois arrancámos para ir para o hospital, mas espalhou-se, repara, em 10 metros, arrancou e caiu. Vê lá o péssimo professor de moto que eu sou. E então, vou-vos contar uma coisa que nunca contei lá nenhum. Minha mulher, então, cai em Monsanto, andava ali a tentar em Monsanto, arrancámos na moto, já toda torta e não sei o quê,
estamos a descer Monsanto, como no meio daquela pressa ela vinha com a mala e com os tementes, com tudo ali, saltaram, voaram todos, caíram todos na autoestrada. Como íamos viajar no dia a seguir, eu não podia deixar lá os cartões de cidadão, tínhamos ido a renovar, então parei mais à frente, vim por fora da autoestrada, e isto, se a Brisa tiver estas imagens, por favor enviem-me, eu sei que vai parar ao YouTube, mas que se lixe, que é, eu na autoestrada, vê lá a loucura, vê se vem algum carro, e então ias a correr, apanhavas o cartão de cidadão, voltavas, porque eu viajava no dia a seguir, portanto acabou-se a viagem, nem conseguia viajar. E então, basicamente, fui lá buscar isso, uns óculos que tinha esfarlaram-se todos na autoestrada, mais umas quantas coisas, dinheiro espalhado, a carteira, ainda consegui apanhar três ou quatro coisas, e fomos para o hospital, porque ela estava toda cortada. E basicamente, foi um suspense e não sei o quê, pronto, aí essa parte foi fácil. Vamos falar aqui sobre uma coisa séria, não séria, que é a relação crianças-motos, porque já percebi que os teus filhos andam de moto. O mais velho. Qual é a tua ideia, a tua perspectiva sobre este assunto? Porque sabes que há imensos pais que... E eu sou assim, atenção, mas fui pela via de, então vão aprender a andar decentemente. Neste caso, o mais velho, 10 anos, fez o teste em motocross, portanto, numa escola, e é por aí que eu defendo. Eu quero que eles aprendam e que tenham a noção, basicamente é, aprendam a cair. Isto é que é o importante, porque senão a pessoa depois perde a pica e começa a rejeitar aquilo. Portanto, se andar, que saiba cair, que acho que é o que eles ensinam lá, é tipo quando caís, cai para a lama, claro. Assim, não magoas tanto. E tem alguma graça, o motocross, isso, e sujam-se e pronto, e estamos nessa fase. O que é que sentes efetivamente quando andas de moto? Fugindo ao clichê da liberdade, desse lado, mas vou pelo outro lado, que é potência. Não sou de grande velocidade, nem de andar a acelerar, nem muito de... Agora vou ver quanto é que isto dá, nem nada desses maluquices. Eu tenho plena consciência que pode aparecer qualquer coisa pela frente. Portanto, estás a fazer a marginal, estás a fazer uma montanha, estás a fazer a Serra da Estrela ou o que for, de moto, realmente tens uma liberdade completamente diferente. A imagem fotográfica que tens sobre as coisas é completamente diferente. Muito obrigado por este bocadinho. Tens mais alguma coisa a dizer no final? Sobre motos, alguma coisa que queiras? Andem devagar, pá, e tenham juízo. Também não. E só dizer uma coisa que acontece muitas vezes, que é a malta que passa no meio dos carros, pá, às vezes o carro pode mudar de faixa, portanto tenham cuidado com isso. Pediu-me um amigo de uma seguradora. Disse, ligou-me agora, juízo. Mas eles é que pagam. Obrigada. Olá, eu sou o Pedro Rocha e hoje vamos estar aqui a dar-lhes alguns conselhos e dicas sobre cuidados a ter com a vossa moto. Hoje vamos dar aqui especial destaque à limpeza e lubrificação da vossa corrente de transmissão. Uma realidade simples de uma intervenção rápida e que garante a longevidade da vossa corrente. Na limpeza e lubrificação da vossa corrente vamos estar a utilizar material muito simples. Neste caso, um spray com querosene, que pode ser comprado em qualquer drogaria, e um spray lubrificante. Com a moto desligada e em ponto morto, para podermos fazer rodar o pneu traseiro e assim deslocarmos a corrente. Para ajudar a libertar a sujidade da corrente de transmissão, podemos utilizar uma pequena escova de pelo sintético e aplicamos ao longo da corrente, não só no exterior, como no seu interior, como se possível também na zona de trás da própria corrente. Depois de limparmos a corrente e a secarmos devidamente, iremos então aplicar o lubrificante. O lubrificante deve ser aplicado de forma uniforme no interior e no exterior da corrente, evitando que o mesmo chegue ao pneu. Na limpeza e lubrificação da corrente é sempre importante verificarmos o estado da mesma. Podemos fazê-lo facilmente, neste caso, estando montada na moto, segurando a corrente e fazendo-a oscilar na horizontal. Se a oscilação for excessiva, há que mudar a corrente. A limpeza e lubrificação da vossa corrente de transmissão é garantia da longevidade da mesma. E não se esqueçam que uma moto bem cuidada é sempre uma moto segura. O histórico nome Trident foi recuperado pela Triumph num novo modelo Naked a integrar a gama de 2021.
a nova Triumph recupera assim uma marca icónica no seu histórico que nos remete para os anos 60 e 70, vindo-se a posicionar entre os modelos Speed Triple e Street Triple e os mais clássicos da gama Triumph. A Triumph Trident é uma moto totalmente nova e desenhada a partir de uma folha em branco. Design minimalista, simples e vanguardista, eletrónica de última geração, a nova Triumph é uma moto ágil, fácil de conduzir, que irá despertar o interesse de um novo segmento de mercado, mais jovem, com um preço atrativo face à concorrência. A Trident monta um motor tricilíndrico de 660 cm³ com 81 cavalos às 10.250 rotações por minuto, com um peso de apenas 189 kg e estará também disponível numa versão A2 com a sua potência limitada a 47,8 cavalos. Com duplo disco na dianteira de 310 mm e pinças Nissin, a Trident monta pneus Michelin Road 5. A nova Triumph Trident vai estar disponível em 4 cores distintas, com um preço venda ao público base de 7.995 euros. Muito aguardada e prometida por Claudio Domenicali, CEO da Ducati, a nova Multistrada V4 torna-se numa realidade na gama da marca italiana a partir de 2021. Monta o conhecido motor V4 Gran Turismo de 1.158 cm³ com mais de 200 cavalos, o mesmo do modelo Street Fighter, e a nível da sua ciclística, opta por montar roda dianteira de 19 polegadas em vez de 17, para a tornar mais apta para incursões fora de estrada, adotando o braço oscilante traseiro de duplo braço, opção utilizada pelo modelo 950, para assim obter uma maior rigidez e resistência. A Multistrada V4 é apresentada em 3 modelos distintos: a versão Multistrada V4 Standard, a versão Multistrada V4S e a versão Multistrada V4S Sport, com diferentes possibilidades de configuração e opções para ir ao encontro dos mais diversos clientes. As 3 versões incluem quadro monocoque em alumínio, com subquadro em tubo de aço e braço oscilante em alumínio. A nível de ajudas eletrónicas, contam com um pack Ducati de última geração, que inclui todo o tipo de ajustes e modos de condução. A versão S conta ainda com suspensões semi-eletrónicas Marzocchi e sistema Ducati Skyhook. Finalmente, a versão Multistrada V4 S Sport inclui ainda escape especial à Krapovic em titânio e fibra de carbono e guarda-lamas dianteiro também em carbono. A grande novidade anunciada da Honda é a nova Maxi Scooter Forza 750. Esta nova Forza 750 é mais uma proposta sólida num segmento onde a Honda já se fazia representar por 2 versões com a mesma motorização: a Honda X-ADV e a Honda Integra, sendo que a Integra deixa de ser comercializada e é substituída pela novíssima Forza 750. O motor é o conhecido bicilíndrico com caixa DCT de dupla embraiagem, o mesmo da versão X-ADV. A nova Forza 750 é uma scooter luxuosa GT que inclui controle de tração e múltiplos modos de condução. Conforto, proteção aerodinâmica, espaço para bagagem, excelentes acabamentos e ajudas eletrónicas à condução são argumentos de peso que irão fazer tremer o segmento das maxi scooters de topo e desafiar a liderança. A Forza 750 é a primeira moto do fabricante japonês a incluir um novo sistema de controle por voz que permite gerir todo o tipo de funções, desde telefonemas, mensagens, música e navegação, mediante simples comando de voz. Faça chuva ou faça sol, hoje é um bom dia para sentir o vento na cara, para aproveitar cada curva. Esta é uma estrada que queremos percorrer juntos. Galp. Energia, green energia. 888 Poker. Feito para jogar.